Eu queria pedir o aval do conselho para um amigo meu, o Duque de Devair, ser secretário do desarmamento. Vai desarmar? Pra que secretário, então? Ô, Bidê, isso é um conchavo de política interna, Bidê. Olha só, não se deixe irritar pela interferência de Bidê. Me diga o seguinte, qual é a classe e o salário desse cargo? A classe AZ, um salário de 400 mil ducas mensais. O suficiente, eu concordo. Concordo desde que você aceite também nomear o meu contador, senhor Fileto, como chefe do departamento de fraudes, controle de fraudes. Né? Salário não é tão grande, seria um salário mínimo de 250 mil ducas. Concordo, Vanoli. Eu também aprovo, mas eu quero reservar para mim o posto de secretário da carteira do exterior, com um salário de 300 mil ducas. Eu aprovo. Desde que o meu tio Julinho seja nomeado adido cultural em Veneza, com um salário de 400 mil ducas e tudo pago. Bem, Crespi, eu aprovo. Desde que me seja reservado o lugar de subsecretário na moeda do estrangeiro, entende? Porque é pro meu cunhado, Mandrake, irmão da Lucy. Eu gostaria de 300 mil ducas, ou melhor, 300 mil dólares. Estrangeiro. Aprovado.